su pasión para ayudar a causa de Fundación Corsol Transparente. A Fundação Corsol Transparente é também tem vínculo com outra organização a nível internacional? Tuvalach, great Cuba, por outro sei, mas Tuvalach nós estamos bezig com um fundação, outra fundação, que está na Zuid-Afrika, tá? Então, e nós temos contato, então nós estamos bezig. Qual é o nome? Corruption Watch. Boa pergunta. Corruption Watch. Então, esse é o nosso trabalho com o nós temos contato com o um par de semana acaba. Então, também está aqui conosco por sim de outro. Então, com a atividade não está parecida. Então, para nós tomar lança, por exemplo, uma campanha para nós ter um processo de aqui se então, evaluar se esse aí vai passar. Ok. Campanha. De uma maneira ou outra, essa aqui me tem que dizer, mas também, por exemplo, o senhor Bacuês, está uma oportunidade para donar boa fundação, espaço, para vir riba plano, para só, não está fácil para você cada vez vai projetar você na fundação. Essa aqui é uma plataforma que eu criei, especial para a fundação. Mas como você está vai seguir uma campanha para a comunidade que está acorda aí para nós, tem uma fundação Corsol transparente. Mas isso não é uma fundação, então já é fundação também da requerir se o certo propaganda, aviso, manda certo mensagem da comunidade, então já é pensei nós temos YouTube channel, então plus Facebook, então esse aí tá uma forma lá nós vimos barata para o trazer mensagem na adiante para o pueblo, então isso nós temos assim, uma entrevista aqui, tem mais entrevista com o Eduardo assim, então nós temos comunicado para a prensa, com nossa demanda, para a tour média de comunicação, de prensa também. Então, sim, já, depende da de forma de campanha, tem, por exemplo, a pergunta que nós atrás, para o povo de Corsol, nós fazemos em forma de um clip. Então, nós laga diferentes cidadãos, lês a pergunta, anterior, nós manda de elato 10 dias para a eleição, nós manda cada dia um clip, já, nós vimos em aire. Antes de uma forma passe, para esse tata para a campanha E. Ou nós estamos com outra campanha, que se lançar um caminho no primeiro quartal de 2017. Anterior, depende que forma nós corremos, nós estamos com a maneira mais melhor para exalar. Yeah. Sale a campanha, arranca, vai que a campanha. Tem mais atividades também que você vai desplegar, que você tem planejar aproximadamente durante 2016 aqui ainda? 2016, sim, mas esse aí sim, nós temos uma ação pending. Então, esse aí sim, lá que nós vimos, eu não posso ver o OPI over DJ, mas só será uma possível samenwerking com outra instância. Então, lá que nós vamos com esse aí, tá, evaluar. Sumes, ou develop sumes, anto pa Gilbert para lo de promene, como ele o chama, para beza fam, ei, mitin tal e tal coisa. Não se aprecia. Se é caso que comunicar com a Fundação Corsol Transparente, de que forma, na onda? Well, so, isso nós temos Facebook, a Facebook page, plus nós temos corsoltransparente@gmail.com. Então, já, tem duas formas, já, tem vários, tem o WAC e Facebook, então, e e-mail address também está fixado, que men, se tem tem mestre de mais informação, sowieso tem uma informação sobre Facebook mesmo, sobre o no estatuto, o comunicado com a nossa saca, a pergunta, o André, e clips também, tudo botanha, sobre o Facebook, então se não gosta dessa, nós temos um YouTube channel, esse aí também tem uma base de informação, então esse aí está audiovisual. Está consciente de que o tema corrupção não é um tema. A parte que não está agradável de um tema tampouco que tem comunidade está bem desna. Não, pero se me está honesto, é um coisa que está viva o opi massa o com 20 ou 30 anos passar. Ainda mais muito mais consciente. Sim, então dor de é diferente média de comunicação, andra internet, tanto Facebook, tudo isso aí, não? Já, lá que nós vimos, geração, não, um tique mais young, conosco, está hopi on, riba diferente de tópico, não é? Então, não lhe dá, nós estamos papiando hoje de corrupção, mas corrupção está um gevolg van, um cosco, está uma consequência de. Então, consequência de, se não tem suficiente transparência, se não tem suficiente integridade de comunidade, chiquito que nós temos aqui, corrupção. Take over, como de visa. E é isso. Estamos a senhora Camila Bacuês,
Você reconhece que né, de forma aqui, vai um bista, diz a Fundação Corso Transparente e nós está aqui, caminho nos pode aportar, nós está assim para sombra, nós, ao menos, está purba, todo dia de novo, está íntegro. Me quer estar com te, ah, eu me alegre, me está purba, que está mantendo de forma, então eu posso me está querer. Para abomir como gente, é sumamente importante. Senhor Bacões, danke para vir com nós. Mas já danke, Dico. Para nós, estava tão prazer de ter você como invitado aqui na nossa espera. E nós temos seguro também, depois do dia de hoje, tem mais meio de comunicação. Eu vou invitar você, né, para ter forma e boa plataforma. Seguro, pra, seguro. Seguir com a Fundação. Mas já danke, televidente, uma feliz noite. Danke para vir com nós. Thank you. Thank you.